Bom, pessoal, vamos agora pro quinto capítulo dessa saga aí. Tá complicado, tá difícil, mas vamos lá. Agora é a fase das indústrias, hein? Aqui o bicho pega. Vamos na manha porque eu tô com pouca vida, então vamos no sossego. E esse aqui é muito difícil, esse mundo da indústria aqui é muito complicado. Vamos lá. Aqui tem um outro bônus aqui. Ah, é que complica, pessoal. Aqui é que eu vou dizer pra você. Antigamente o povo se enrolava no 100% desse jogo porque não sabia que aqui, ó, tem uma outra passagem secreta. E o jogo vai até 101%. Então o povo não sabia. Então chegava a 100% e achava que completou, mas não. E o povo esquecia que aqui tem uma passagem secreta. O que que você tem que fazer? Ó, vamos trocar aqui de macaco pra ficar mais fácil. Você tem que pegar três bananinhas pra ganhar o barril. Quer ver, ó? Uma, depois do balão, hein? Facilitar. Depois do balão, né? Aí, ó. Pegou aqui. Agora você vai, encosta, pega outra passagem secreta. Aí, ó. Como eu tô com 5 vidas só, eu vou pegar aqui pelo menos pra repor minhas vidas. Que é muito difícil essas fases aqui. Puta, perdi. Eu fiquei prestando atenção na televisão agora. É, tá bom, vamos lá. O importante é passar. Vamos com calma, que é muito difícil essa fase aqui. Opa! Ui, quase. Temos aqui barrilzinho, vambora. Tem nada. Não vai precisar desse pneu. Bora. Beleza, checkpoint. Chegamos onde eu queria. Aqui, vou pegar esse barril agora. Ou não é aqui? Não, não é aqui. Ai, puxa vida. Ah, é esse barril. Vamos com calma aqui. Esse barril que você tem que levar pra pegar aqui, ó. Pra o outro, bônus. Aí. Não queria vida, né? Não queria letra. Mas vamos lá. Agora vamos com calma, pessoal. Vamos com calma. Beleza. Ui, quase aí, só. Vamos lá, vamos lá. Puxa vida, aqui que complica. Ai, ai, quase. Quase, gente. Puxa vida, ixi, agora complicou. Isso aqui é muito difícil. Muito difícil. Ainda bem que eu tô com macaquinho. Macaquinho é melhor nessas partes aqui. Puxa vida, hein? Agora vamos lá, em 3. 2, 3. Ia, passei, gente. Oh, beleza, vambora. Vambora. Mais uma vez, se eu perder, eu vou pausar o vídeo e pegar algumas vidas, senão. Vamos lá. Ai,
controlinho, como ele falhou agora. Ele não devia ter falhado. Tô jogando controle Bluetooth, acho que deu um delayzinho aqui, deu uma falha. Opa, isso garoto. Vamos. Ainda não gosto de jogar com macacão, ele é muito pesadão, cara. Que cagada, rapaz. Ele é pesadão. O puro dele não é tão alto igual do outro. Ai, não. Ia, cagada, eu fui no lugar errado. Quase caí, mano. Aí, agora aqui embaixo tem uma. Deixa eu trocar. Ai, não dá pra trocar. Não dá. Ia, consegui. Aí, vambora. Quanto banana? Ai, vamos lá. Beleza, 4 vidas, vambora. Agora começa a chatice. Beleza. Aqui, se eu não me engano, você tem que pular porque. Aí, ó. Aqui tem um. Aê. Dois. Não sei se é três. Vamos lá. 4 vidas só, hein? Uma vida só, hein? Que bosta. Ah, eu vou jogar a primeira fase lá e vou ganhar umas vidas, porque isso aqui tá difícil. Vambora, mas vai aqui, né? Uma vida eu consigo alguma coisa, pelo menos chegar na menininha pra salvar. Vai ser difícil. Jogando do jeito que eu tô jogando aqui vai ser complicado com uma vida só. Mas vamos lá. Vamos lá, hein? Vai que não consigo com uma vida só. Chegar tão longe assim. Vamos passar, vai. Ali embaixo tem uma passagem, eu esqueci. Aí uma vida só, hein? Preciso salvar, gente. Preciso salvar aqui. Vamos lá, hein? Menos uma vida. Aí tá bom, pelo menos já facilita do meu lado já. Eu tô indo. Tá difícil, mas tá indo. Vamos lá. Vamos com calma aqui. É a desvantagem de você filmar aqui, pessoal, é que o quadradinho onde eu tô aparecendo aqui tampa. E é perigoso de você não enxergar. Aqui, ó. Aqui tem. Não é aqui. É mais pra frente ainda. Mas se eu tivesse mais uma vida, dava pra arriscar até o final, hein? Aqui complica. Aqui complicou, hein, pessoal. Vamos lá. Aí, consegui pegar ainda. Vamos ver o que que tem até o final. Ah, esse. Ai, duas vidas ali. Puta, era que eu precisava, mano. Puta, que saco. Eu só tô com duas. Ai, não dá sopa pro azar, não. Aqui tem um glitch de você pegar o macaquinho e dar uma. E pular em cima desse bichão aí que dá pra você pegar ganhar um monte de vida. Mas vambora.
naquele, em um desses lugares tem um bônus. Mas eu não vou arriscar pegar agora. Não vou arriscar pegar porque eu preciso passar a fase. Aí. Puta, susto. Puta, acho que era aqui que tem alguma coisa, hein? Vai fazer o quê? Vambora. Vambora fazer o quê? Nossa, gente. Tô dando dor de cabeça aqui já. Vamos lá. Vamos trocar, vai. Puta, pensei que ia perder. Pensei que ia perder, hein? Ai, caramba. Puta merda, não. Poxa vida, hein? Poxa vida, é a chance que eu tenho pra passar agora, hein? Ah, beleza. Consegui. Consegui, hein? Aqui embaixo tem uma passagem aqui que ajuda eu. Só banana, tudo bem. Eu ia aí. Aí, ó. Tá ótimo. Vambora. Puta, não consegui salvar. Nossa, que bom. Nossa, consegui salvar, gente. Que bom. Agora vambora, hein? Onde que tem lá? Duas vidas, hein? Vambora. Vamos, filho, vamos. Agora tem que ir com muita calma aqui, cara. Aqui. Aqui tem que tomar cuidado. Vamos, opa, vamos devagar. Isso. Devagarzinho aqui que o negócio tá osso. No canto. Isso. Oh, beleza, vambora. Ah, lembrei, fase de água não tem bônus. Então você pode passar de boa. Sem pegar nada. Isso. Então é sair com calma. Beleza. Aí. Olha, vem um finalzinho, 92, hein? Putz, vamos lá devagarzinho pra me pegar aqui. Pra me pegar um. Ui, 98, o que tem aqui? Ah, tem nada, vambora. Vambora, se conseguir pegar mais uma bananinha. Ui, já ia desistindo já. Já ia desistindo, hein? Ui, já ia desistindo. Já, cara, olha só, hein? Sinal que eu tenho que. Olha, puta, eu vou passar, mano. Quer ver só? Isso foi um sinal, hein? Que eu vou passar, hein, gente. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Isso, garoto. Ó. Agora sim. Eu só não quero pegar o bônus, quero passar de fase. Aí, ó. Aí, eu não quero
Gente. Ó, passei. Puta, não acredito nisso. Nossa, que legal. Agora deu gosto, filho. Deu gosto agora. Agora eu vou vir. Deixa eu salvar primeiro. Porque se der game over, vou competir aquela fase lá. Vai chegar aquela fase que eu passei. Beleza, não preciso passar de novo a fase da água. Vamos lá. É, precisava passar essa fase agora aqui. Ai, puta, essa fase é chata pra caralho. Ai, esse puta, isso aqui é que você sai do vagão. Puta, isso é difícil, hein? Isso. Aqui bem no meio tem um bônus. Ah, ainda lembrei. Consegui lembrar ainda. Ai, não. Achava que era aquele direto, não é. Poxa vida, vambora. Bastinho peixinho, não quer dizer nada. Depois eu vou ter que fazer um vídeo de jogando de novo. A fase que eu não peguei o bônus. Ai não, perdi o bônus lá em cima. Puxa vida. Perdi o bônus. Puta que saco. Tem que jogar de novo depois. Ai que raiva. Mas não agora. Que saco. Ah, pelo menos tem um ali. Vai diminuir o bônus meu ali. Vamos lá, vamos trocar de macaquinho aqui. Vamos pegar aquele ali. Uf, peguei. Vambora. Quanto? 60? Dá pra pegar aqui pra ganhar mais uma vez. Será que eu vou passar de fase também? Agora tá me botar na primeira fase. Aí faltou. Aí consegui. Que legal. Agora é só voltar na primeira fase. Agora eu vou pausar o vídeo e ganhar mais umas 4 vidas ali pra não jogar aquela fase do que apaga a luz. Beleza. Passei. Salvei, 81%, falta 20%, falta um mundo só. Então beleza, pessoal, agora eu vou pausar o vídeo, tá? Eu vou jogar um pouco a primeira fase e eu preciso passar essa aqui também. Então vou pausar o vídeo aí, valeu, daqui a pouco eu tô voltando, daqui a pouco eu volto. Bom, pessoal, vamos dar continuidade à quinta parte aí. Agora eu tô pegando aquele bônus que tava faltando na segunda fase aí do mundo da indústria, ó. O bônus é só cair aqui embaixo. Caiu aqui, você já pega ele aqui, ó. Não tem erro, é que eu tinha esquecido. E eu joguei a primeira fase para pegar um pouco de vida para continuar. Vamos tentar pegar 3 vidas aqui. Vou pegar o azul. Aí, 3 vidas. Pra continuar, porque agora vai ficar mais difícil. Estou terminando a quinta parte aqui, hein. Quinto capítulo. Aí vambora. Beleza. Ó, peguei. Agora vamos salvar. E tá faltando agora também pegar outra bônus da parte do carrinho lá. Vamos lá também. Aproveitar e pegar já também. Esse daqui, ó. Loucuras do vagão. Ficou faltando um. Vou tentar jogar com o macaquinho porque ele é mais o pulo dele é maior. Vamos lá. Vou tentar pegar aqui. Agora sei onde tá. Olha o que eu fiz aqui. Nossa.
Estamos por cima lá. Eu já peguei o bônus aqui, então não vou pegar de novo, só para cortar o caminho mesmo. Vamos lá. Ai, bosta, pulei na checkpoint. Agora aqui. Aí, ai, não, olha que cagada, sem que, o que que eu fiz ali? Nossa, gente, sem querer eu fiz um glitch no negócio, cara, ai, que legal, sem querer. Olha, eu não sabia disso não, cara, achava que você tinha que perder. Então vamos sair, já que eu peguei, vamos lá, vamos sair então. Ah lá, vamos salvar. Não deixar de salvar, hein? Pra gente ter um controle da porcentagem. 83%. Vamos. Agora faltam só duas fases pra passar esse capítulo. Que é a fase do blackout ali. Fica piscando. E o chefão. E essa fase aqui é complicada. É muito chata. Tem que ficar esperto. Vou andar com o barril aqui. Porque aí, ó. Tá vendo? Duro que você não enxerga, cara. Carinha. Aqui tem um. Aí. Olha. E eu nem faço ideia onde que tá os bônus esse aqui. Faz tanto tempo que eu nem. Aí eu pulo no escuro, xaropão. Vou te esperar. Aí. Vamos devagar. Ih, rapaz. Nossa. Ai, não. Ai, sabia. Tem que ir devagar aqui. Tem que pôr. Nossa, vai começar a perder vida de novo. Não é tão difícil não essa fase. É só ter calma e atenção. Vamos pegar aqui. Calma e atenção, vamos lá. É só pular quando a luz estiver acesa. Olha lá, só ter calma. Aí. Só ter calma, não tem segredo. Aí. Ui, quase perdi. Beleza, vamos com calma. Olha lá. Acendeu, pula. Acendeu, pula. Isso aí. Vou letra U, beleza. Checkpoint ali em cima. Vamos esperar pra acender. Agora tranquilo, mais tranquilo agora. Uia. E aqui também, vamos com calma, hein? Calma. Ainda tá fácil, ainda não tá tão difícil. Vai ser complicado pra pegar o bônus, porque eu nem lembro onde tá. Opa! Eu não sei onde tá o bônus dessas fases aqui. Problemas bons, vamos lá. E tentar perder o mínimo de vida possível. Pra... E. Uia.
Ai, ai, viu? E agora? Se eu não me engano, um desses lugares tem um ponto que você tem que cair. Eu não sei onde tá. Olha. Ih, rapaz. Se eu não me engano, é um desses daqui, hein? Espera, aí. Aqui, ó. Aqui mesmo. Ah, lembrei. Tava na cara também, né? Opa, 86. Vamos pegar aqui só pra. Nossa, agora que é o BO, mano. Agora que é o BO. Queria. Esse aqui você tem que jogar aqui. Puta, peguei. Agora é só ir. Vamos ver. Aí. Você vai bater e vai voltar, vai catar o. Ai, beleza de cara, de primeira, mano. Que cagada. Aí, ó. Ih, vou dar uma pausa aqui que chegou o correio. Ah, vamos lá. Aqui pareceu correio aqui. Eu tive que parar o vídeo. Vamos lá. Nem sei onde eu tô agora. Eu nem sei, vamos lá. Agora é só passar também. Só passar agora. Beleza. Peguei tudo da fase, agora é chefão. Vamos lá. Vou pegar o chefão e encerrar esse capítulo. Fácil também. Mais difícil do chefão quando ele solta os tatu. Se tiver com macaquinho, ferrou. Olha lá, é os tatu. Ah, não, ainda não. Quando ele solta os tatuzinhos, se tiver com macaquinho, já. Então, vamos lá, hein. Agora, hein. Olha lá, vou soltar o tatu. Não, pensei que era o tatu, é o último. Agora que eu tatuo, hein? Olha lá. Aí, sabia. Ah, beleza. Ganhei. Ganhei. Beleza, agora vamos. Acabou o quinto capítulo. Encerrou. Agora partiu pro sexto, hein? Vamos salvar de praxe, né? Se nós tem que salvar, senão. Quanto? Vamos ver a porcentagem também. Chegou nos 90, 86%. A gente tem chão ainda. Beleza, pessoal. Bom, quinto capítulo foi esse, tá? Então, valeu pela paciência aí. Vamos agora pro sexto. Beleza, pessoal? Até mais. Tamo junto, hein? Valeu.